Título: Marcadores Moleculares em Diagnóstico Médico, Avanços e Aplicações. Introdução: No campo da medicina, o diagnóstico precoce e preciso de doenças desempenha um papel fundamental na eficácia dos tratamentos e na melhoria da qualidade de vida dos pacientes. Nos últimos anos, os avanços da biologia molecular e da genômica têm possibilitado a identificação e utilização de marcadores moleculares como ferramentas poderosas no diagnóstico médico. Nesta dissertação, exploraremos os conceitos, avanços, benefícios e desafios associados aos marcadores moleculares em diagnóstico médico, bem como suas aplicações e perspectivas futuras. Desenvolvimento: Conceito e tipos de marcadores moleculares. Os marcadores moleculares são características específicas detectáveis em nível molecular que podem indicar a presença ou o estágio de uma doença. Eles podem ser encontrados em diversas formas, como genes, proteínas, metabólitos e ácidos nucleicos. Os tipos comuns de marcadores moleculares incluem genes mutados, proteínas específicas, biomarcadores circulantes e assinaturas genéticas. Técnicas de detecção de marcadores moleculares Existem várias técnicas utilizadas na detecção de marcadores moleculares, como a reação em cadeia da polimerase, PCR, a hibridização de ácido nucleico, a espectrometria de massa, a microarray de DNA e a sequenciação de nova geração, NGS. Essas técnicas permitem a identificação e análise precisa dos marcadores moleculares, fornecendo informações essenciais para o diagnóstico de doenças. Aplicações dos marcadores moleculares em diagnóstico médico. Os marcadores moleculares têm uma ampla gama de aplicações no diagnóstico médico. Eles são utilizados para o diagnóstico precoce e diferencial de doenças, monitoramento do progresso da doença, seleção de terapias personalizadas e previsão de resposta ao tratamento. Além disso, os marcadores moleculares têm sido úteis na detecção de doenças genéticas, doenças infecciosas, câncer e outras condições médicas. Benefícios dos marcadores moleculares em diagnóstico médico: O uso de marcadores moleculares oferece uma série de benefícios em comparação com métodos de diagnóstico tradicionais. Eles possibilitam um diagnóstico mais rápido, preciso e sensível, permitindo a detecção de doenças em estágios iniciais. Além disso, a utilização de marcadores moleculares pode evitar procedimentos invasivos desnecessários e auxiliar na seleção de terapias personalizadas mais eficazes. Desafios e considerações: Apesar dos avanços e benefícios dos marcadores moleculares em diagnóstico médico, existem desafios a serem enfrentados. A validação clínica e a padronização das técnicas de detecção são essenciais para garantir a confiabilidade dos resultados. Além disso, questões relacionadas à privacidade e ao consentimento informado dos pacientes devem ser consideradas, uma vez que os dados genéticos são sensíveis e requerem proteção adequada. Além disso, o acesso a tecnologias de diagnóstico molecular pode ser limitado em certas regiões ou países, o que pode resultar em desigualdades no acesso aos benefícios desses marcadores. Perspectivas futuras. Apesar dos desafios, os avanços na área de marcadores moleculares prometem um futuro promissor para o diagnóstico médico. A evolução contínua das técnicas de detecção, como a melhoria da sensibilidade e especificidade dos testes moleculares, permitirá diagnósticos ainda mais precisos. Além disso, a integração de dados genômicos proteômicos e clínicos em abordagens de medicina de precisão abrirá caminho para terapias personalizadas e estratégias de prevenção mais eficazes conclusão os marcadores moleculares desempenham um papel fundamental no diagnóstico médico permitindo uma detecção precoce diferencial e personalizada de doenças as técnicas de detecção avançadas e em constante evolução têm melhorado a precisão e a eficiência do diagnóstico Proporcionando benefícios significativos para os pacientes. No entanto, desafios como a validação clínica, padronização e questões éticas devem ser abordados para garantir a implementação e o uso responsável dos marcadores moleculares. Com as perspectivas futuras e os avanços contínuos, espera-se que os marcadores moleculares desempenhem um papel cada vez mais importante na medicina, levando a melhores resultados para os pacientes e uma abordagem mais precisa e personalizada no diagnóstico e tratamento de doenças.